início não havíamos via de acesso aqui na cidade de Chimoio. Nos bairros não tinha transportes e com a entrada do presidente João Ferreira Mandevo, né? Então houve muita melhoria na via de acesso, na estrada, tanto nas praças. Muita coisa mudou nesta cidade. Antes, como posso descrever, né? No meu ponto de vista, eu acho que era uma cidade meio... era uma cidade meio assim, né? Antes, precisava muito lixo. Estava muito lixo. Há pessoas que descartáveis, usado, colocavam na praça pública mesmo. E o Chimoio atual, como vocês podem ver, é que mudou. Até a praça está mais bonita. Muita coisa mudou. Por exemplo, há 10 anos atrás, nos últimos 10 anos, mudou muita diferença. O governo tem trabalhado, é município. Estou a convidar a todos os cidadãos da cidade de Chimoio para fazer presente no dia 17 de julho, dia da cidade de Chimoio. Vossa presença conta bastante e... para que aflue em massa no local do show, porque haverá muitas novidades para o camarada presidente João Ferreira. Agradeço, está de parabéns por comandar esses 4 anos e o próximo ano vai ser o 5º ano de mandato. Estamos muito gratos a todos os munícipes da cidade de Chimoio pelo seu trabalho bem feito nesta província, não só nesta cidade, e por ser considerada a cidade mais bela de Moçambique. Estamos muito agradecidos.